Eles cruzaram fronteiras para tentar uma vida nova no Brasil. A realidade dos imigrantes haitianos e senegaleses. Hoje, das 101 casas, 43 são de haitianos. E conheces alguma pessoa aqui? Não. Amigos? Não. Família? Não. Nenhuma pessoa aqui? Nenhuma pessoa. A inserção no mercado de trabalho e a luta contra o preconceito. TVE Repórter, neste domingo, 10 da noite.